Se minha gata falasse parte 2. O que você está fazendo aqui, humana? Que preguiça, vontade de dormir. Vou só amolar minhas garras primeiro. Está olhando o quê? Quer ajuda para subir? Estou sentindo o cheiro de alguma coisa. Vou subir primeiro e dar uma olhada. Só uma pausa para me esticar, agora vai.